na cidade que mora dentro do... Fala, Nação Celeste. Vamos seguir o Cruzeiro aí nas redes sociais, né? Vamos apoiar o clube aí. Tamo junto. Giovani, bom dia. Thiago Reis, da Rádio Tatiaia. Gostaria de saber de você a perspectiva para esse próximo jogo, né? Jogar lá em Santa Catarina, sempre aquele jogo de muito contato, um jogo mais físico até do que um jogo técnico. Como é que está a sua expectativa para essa partida? O que, que você imagina que o Cruzeiro possa fazer diferente para buscar um resultado? E quando eu falo em fazer diferente, é justamente por essas características do jogo lá em Santa Catarina. Giovani, obrigado. Ah, sabemos que vai ser um jogo muito difícil, né? Um jogo duro. Sabemos da força do time do Brusque também, né? Só que a gente está preparado, a gente tá treinando firme aí para esses jogos, né? Então, a gente espera fazer um excelente jogo lá e buscar esses três pontos importantes aí. Giovani Josias Pereira, do Jornal Tempo, da Rádio Super. Eu gostaria de te perguntar a respeito da sua evolução, como que você tem visto aí essas atuações recorrentes, essas oportunidades que você vem recebendo do técnico Paulo Pessolano, um garoto da base do Cruzeiro, sendo e buscando também essa afirmação dentro do elenco, sendo importante dentro do Cruzeiro. E agora tem a situação também da lesão do Léo Paes, né, que vai ficar um tempo parado. Então você vai ter ainda mais oportunidades para prosseguir dentro dessa posição. Como é que você está se sentindo e também como é que você está se vendo dentro do futebol dessa evolução? Muito obrigado. Cara, eu costumo dizer que é fruto de muito trabalho, sabe? Eu venho trabalhando muito, venho me dedicando todos os dias, né? Ouvindo toda a comissão técnica, né? Para quando eles me der oportunidade, que estão me dando bastante oportunidade, minutagem, eu saber aproveitar como estou aproveitando, né? Então, infelizmente o Léo Paes acabou de ter uma lesão, mas isso é tranquilo, né? Espero que ele se recupere bem. Mas é continuar trabalhando para quando surgir oportunidade eu saber aproveitar da melhor maneira possível. Aaron Luiz, Portal Deus Medíbrio. Giovani, o Cruzeiro não vence fora de casa há 4 jogos, porém nessa sequência tiveram pelo menos 2 partidas, a gente pode citar, contra Ituano e CSA, que tiveram arbitragens muito ruins que prejudicaram o andamento do jogo. Quando a arbitragem aparece de forma determinante na partida para o jogador em campo, é muito ruim, isso mina a confiança de vocês. E como vocês reagem nessa situação? Vocês já vão para o jogo de uma forma diferente? Já mexe com o mental de vocês? Como que vocês encaram essa situação? E como que vocês estão vendo esse duelo contra o Brusque? Obrigado. Cara, eu não costumo falar de arbitragem, né? Eu não gosto de me pronunciar, né, diante disso. Só que a gente vai jogar da mesma forma que a gente sempre jogou. Né, independente seja dentro ou fora de casa, né, essa parte de arbitragem a gente deixa para o pessoal da diretoria, mas a nossa parte é dentro de campo, é jogar do jeito que a gente vem jogando aí. Olá, é Paulo Galvão dos jornais Estado de Minas e Aqui. Giovani, eu queria saber como é que vocês estão aproveitando essa semana livre aí. Imagino que seja bom para o jogador poder ficar um pouco mais em casa, poder descansar um pouco e também treinar bastante, né? Como é que estão sendo os treinos? O que está sendo feito de diferente aí para dar conta da sequência de temporada? Muitos jogos ainda pela frente, para o time continuar nessa pegada boa aí. Obrigado, um abraço. Então, a gente teve essa semana aberta, né? Só que não muda não, a gente continua trabalhando firme, como todas as outras. Lógico, é muito bom estar dentro de casa essa semana toda, descanso e tal, só que o trabalho continua, independente se está aberta ou tem muitos jogos na semana, a gente sempre vai continuar trabalhando firme.